Aí, Léo, estamos aqui no Parque Água Branca. O amigo do Zaca falou para ele que o parque era da hora, já veio me trazer. Que parque bonito. Quietinho, ó. Quer ser filmado mesmo. Olha, que bonitão esse. Aí, Léo. Que bonito. Aí, Léo, quer vir embora comigo, ó. Vou levar o pato aí pra você pôr na panela aí pra nós comer.